Olá, bom dia, bem-vindos ao programa Gente Nossa, convosco Nelly e Pedro. Hoje no nosso programa vamos apresentar alguns dos eventos que tiveram lugar na nossa comunidade, incluindo o Porto de Honra da Associação Migrante de Barcelos, a apresentação do livro sobre o poeta Caneta, que teve lugar na Casa dos Açores do Ontário. Vamos dar um passeio pelo norte de Portugal, incluindo uma viagem no Rio Douro. Tenho também uma conversa com o António Botelho, da Novo Horizonte. Mátio Correia vai apresentar o Boletim Comunitário e também Gente Memória. E, como sempre, temos excelentes bons conselhos dos nossos patrocinadores. Só fiquem mesmo, façam companhia. Até às 9 horas da manhã. Bom dia mais uma vez a todos os telespectadores que me fazem companhia de costa a costa no Canadá e também nas Bermudas através da CityTV, assim como em todo o mundo, no portal da GenteTV.com. É um prazer estar convosco para apresentar o programa Gente Nossa de sábado, dia 27 de outubro. Amanhã, dia 28 de outubro, é o dia da celebração do nosso 25º aniversário, que é as nossas bodas de prata, que têm lugar amanhã com almoço e espetáculo no Aaron Mills Convention Center. Vai ser uma grande tarde na companhia de muitos amigos telespectadores do programa de Gente da Nossa. Temos um programa muito cheio com coisas interessantes, conversas interessantes, apresentação de alguns eventos que tiveram lugar na nossa comunidade, como disse no princípio do programa. Vamos saber em primeiro lugar quais são os eventos que pode participar ainda hoje. Como sabe, este é o fim de semana onde há festas de Halloween, então o Mátio Correia vai apresentar o Boletim Comunitário, que tem o patrocínio da Sata Express. O Boletim Comunitário tem o patrocínio da Sata Express. Viaje de Toronto para Ponta Delgada por $290 mais taxas, para voos entre 1 de outubro e 31 de março de 2013. Contacte o seu agente de viagens ou sata.pt. Bu, espero que não assustei alguém. Bom dia a todos os telespectadores que nos fazem companhia este sábado da manhã, dia 27 de outubro. Estava a praticar porque para a semana é já Halloween, no dia 31 de outubro. E há muitos eventos a acontecer com esta temática Halloween este fim de semana. Vamos então começar com a Associação Migrante de Barcelos, que organiza o jantar comemorativo do 14º aniversário, orientado pelo Rancho da Casa e baile com DJ. A Graciosa Community Center realiza jantar e baile com animação a cargo de DJ. Os Amigos de Rabo do Peixe levam a efeito a celebração do 14º aniversário, a decorrer no Salão da Luna Local 183. A atuação do Bailinho dos Pescadores, vindo dos Estados Unidos, Giana Soares e o conjunto Mesh Mesh. O Luso Canadian Charitable Society organiza o seu 6º anual jantar de gala de angariação de fundos, com cocktails, jantar de marisco e entretenimento. A vereadora Ana Bailão realiza uma reunião comunitária para o bairro 18 de Davenport, a decorrer na Escola de Santa Helena, pelas 1 hora da tarde até às 4 da tarde. E este fim de semana, como disse, está a realizar eventos com a temática de Halloween, a Casa do Alentejo, com o baile das máscaras, abrigantado pelo conjunto Tabu. O Clube Português de Kitchener também realiza um baile de Halloween. O Sport Clube Mangrense, com jantar e baile e animação a cargo de DJ. A Casa dos Açores, Amor da Pátria e Sport Clube Lusitânia organizam em conjunto uma festa de Halloween com jantar buffet abrigantado por DJ. Haverá prémios para os melhores mascarados. O Centro Cultural Português de Mississauga também celebra o Halloween com grandioso espetáculo por Carlos Galvão e Daniel, vindos de Portugal. E para amanhã, domingo, dia 28 de outubro, o Orfeão Stella Maris leva a efeito a celebração do seu 7º aniversário, com almoço e grande matiné do Orfeão, Tony Gouveia e seu trio de guitarras, e ainda Tia Maria de Nordeste, vindo de Açores, a decorrer no Centro Cultural de Mississauga.
E Gente da Nossa TV está a organizar a comemoração do 25º aniversário. As tuas bodas de prata com almoço e matiné no Aaron Mills Convention Center. Grandioso espetáculo com Nélia, vinda dos Estados Unidos, Gabriel e Carlos Galvão, vindos de Portugal, Henrique Cipriano, Daniel Carvalho e Eduardo Morato, de Toronto. E haverá prémios para ganhar uma viagem com Gente Tours. A grande celebração a não perder. Venha fazer parte da celebração dos Bodas de Prata de Gente da Nossa, o vosso programa preferido de televisão. Foram estes eventos enviados para Gente da Nossa neste fim de semana, sábado dia 27, domingo dia 28 de outubro. E esperamos que participem nestes eventos. Da minha parte, eu vou voltar daqui a pouco para apresentar mais um segmento de Gente Memória. Por isso, até já. O Boletim Comunitário tem o patrocínio da SATA Express. Viaje de Toronto para Ponta Delgada por $290 mais taxas. Para voos entre 1 de outubro e 31 de março de 2013. Contacte o seu agente de viagens ou sata.pt. Muito obrigada, Mátio. E como viram, há muitos eventos a acontecer hoje, mas amanhã lembre-se que o único evento a acontecer de grande importância ao programa de Gente Nossa é a festa do nosso aniversário. É triste que muitos dos clubes e associações que nós mencionamos aqui todas as semanas, realmente que nós apoiamos semanalmente, não apoiam a gente, porque não vão estar presentes no nosso evento amanhã. Vamos ter que pensar duas vezes se vamos continuar a promover e a apoiar esses clubes e associações. Tem que haver um acordo mutual, não pode ser só nós a fazer para eles e eles a fazerem nada para nós. Vamos agora apresentar um evento que teve lugar recentemente. Foi a celebração de um aniversário na Associação Migrante de Barcelos. A Associação Migrante de Barcelos organizou o Porto de Honra celebrando o seu 14º aniversário. O evento teve lugar na sede da associação. Presentes estavam representantes de outras associações, sócios, diretores, amigos e o Cônsul de Portugal em Toronto. Resta, por isso, além de felicitar obviamente a passagem desta ocasião, como já disse, desejar que no futuro continuem a ser de uma vitalidade importante, não só para a região de Barcelos, por si só, mas também para a comunidade portuguesa radicada nesta zona da cidade. E da minha parte, estou naturalmente à disposição do jovem presidente da sua direção para vos ajudar naquilo que pudermos e naquilo que vocês entenderem que, de alguma maneira, pode constituir um bom impulso para as vossas atividades. Muito obrigado. Várias pessoas saudaram a Associação Migrante de Barcelos. Your cultural traditions, your link to Portugal, so alive in Toronto. And the reason it's so important is because your influence, your community's influence on our city, has been so incredibly positive, so incredibly rich, and we would just not be the same wonderful city without it. So. Membros de outros clubes fizeram ofertas simbólicas à associação. Juventude, tal como eu, que tentamos manter as nossas tradições de cultura por ser ativos assim na direção dos ranchos e que isto vai para a frente. E congratular o novo presidente, o Brian Vasconcelos, que já capturou uma audiência como cantor, como dançarino e tenho a certeza que vai ser um excelente presidente. No final das apresentações fez-se um brinde com vinho do Porto. Vai acima, vai abaixo, vai ao meio e vai adiante. Eu não bebo muito, então não estou muito ao par. Não, viva a Associação Migrante de Barcelos. Viva! Foi também servido alguns petiscos para todos presentes. Muito obrigada a todos por estarem connosco esta noite. Agora vamos apresentar os primeiros bons conselhos dos nossos patrocinadores. Voltaremos em pouco tempo.